Nos outros regionais era somente para eu melhorar as marcas. Não estou dizendo que eu estou certo, eu sei que estou errado, meu clube está errado, entendeu? Mas a gente está dando por bom senso, a gente está querendo melhorar o esporte, viemos para treinar, viemos para fazer melhor a marca. Eu queria só o bom senso de poder ser desclassificado ou perder na barra. Tá, gente, então ouvindo o que o Sandro colocou, deixa eu colocar qual que é o... claro que o regulamento é claro, está escrito lá, e quem lê o regulamento interpreta do jeito que deve interpretar ou do jeito que... qual é o intuito do regulamento. Mas só para explicar, esse parágrafo do regulamento que diz que o atleta fica punido de participação em competições futuras, ele foi colocado por quê? Porque isso, quando o atleta está inscrito e não cancela a sua participação, isso traz um prejuízo para o comitê, que reservou o hotel, que preparou o transporte, que preparou tudo. Ou seja, ele não vem, nós temos que pagar a multa aqui no hotel porque ele não veio. Então, eu, enquanto representante do comitê aqui, já coloco que esse prejuízo não é problema para a gente. Porque como essa etapa é uma etapa que explodiu de participantes, nós usamos todos os quartos e abrimos outros quartos. Ou seja, a falta dele não nos causou o prejuízo pelo qual nós colocamos o dispositivo no regulamento. Então, para o comitê, ele não trouxe nenhum votos... 8 contra. Ah, tá. Tem o Adefa. Tem alguém que não foi chamado aí? Ah, então, nós tivemos 14 votos, 6 a favor e 8 contra. Então, a participação do Cristiano, infelizmente, está vetada. Vamos para a votação, então, agora, do caso do Sandro. Atlético Canoas. Oi? Contra. Uberlândia. Por favor, fala algo que eu estou ouvindo. Contra. Sadef. A favor. Apodec. A favor. ADM Ceará. A favor. ADFIL. Contra. Andef. CADEF. A PEP não vota. CPSP.
ad ferro. ADM. A favor. ADEFA. A favor. CERSE. A favor. Guarulhos. É dele. 14 votos de novo, 11 a favor e 3 contra. O Sandro está autorizado a participar da competição. Denilson Raimundo. Geraldo das Neves. Sandro Alves. Josiano dos Santos. E José Ricardo. Movimento válido.